Oi pessoal, no vídeo de hoje eu trago uma ideia de como reaproveitar lata. Essa que eu estou utilizando é lata de atum. Então vamos para o vídeo. Vou colar em volta da lata tecido, mas se você quiser pode pintar, colar EVA, fica aí ao seu critério. A cola que eu estou utilizando é cola de silicone, mas se você preferir pode utilizar a cola quente também. Cortei um círculo do tecido e vou colar nessa parte de baixo. Na borda da lata eu vou colar fita de cetim. A cola que eu utilizei também foi de silicone. Vou utilizar também papelão. Cortei um círculo que eu medi na tampa da lata e vou encapá-lo com EVA. Mas se você preferir, pode colocar tecido, fica aí ao seu critério. Na decoração da tampa, eu colei adesivo prateado. Em cima da tampa eu vou colar uma flor que eu fiz com EVA. E olha só que lindo que ficou, olha que graça. Você pode utilizar como um porta-treco, um porta-joias, fica aí ao seu critério de como usar. O material que iria para o lixo, nós conseguimos reaproveitá-lo. E aí, o que você achou dessa ideia? Você gostou? Se você gostou, deixe o seu like. Compartilhe essa ideia nas suas redes sociais, deixe o seu comentário para ajudar aqui no canal, inscreva-se no canal se você ainda não é inscrito, me segue nas redes sociais, até o próximo vídeo, bye bye!